Tertúlia. Meu boa tarde para todos e todas. Hoje é dia 4 de maio de 2010, é uma terça-feira, e nós temos aqui o verbete 1557, 4 páginas, 41 logias, e nós temos 9 máximos, é isso mesmo? É? É? 4, 7. Então, 10. Agora, o tema é suma conceitual. A especialidade é mental somatologia. A definição. A suma conceitual é o trabalho escrito amplo e abrangente a respeito de algum conceito, teoria ou ideia, apresentando a essência, o apanhado, a sinopse, a compilação, o escorço, a súmula, o resumo total de conhecimento existente entre o tema em questão e objetivando oferecer visão de conjunto do mesmo. O recorte da realidade, as fontes cognitivas selecionadas, as informações recolhidas, as ponderações temáticas, as interpretações singulares, o respeito inteligente aos limites do cognoscível, a incompletude inevitável das sumarizações restringidas pelas raias mateológicas, a truncagem evitável das sumarizações restritas pelas raias eletronóticas, as parafontes cognitivas, as parainspirações tarísticas, os acessos à central extrafísica da verdade, a maxi-expansão analítica propiciada pela parafenomenalidade. Na argumentologia, nós temos a taxologia com 22 categorias de estrutura intelectivas componentes de sumas conceituais. Isso aí a gente não acha em qualquer lugar, não. Tudo parece, tem aproximações simples, mas são diferentes. Na remissiologia, nós temos 12 itens, eu vou destacar 5. Aprofundamento da pesquisa, cosmossíntese, somatório assertivo, taxologia das análises e taxologia do conhecimento. Frase enfática. A suma conceitual hermenêutica ajuda a consim pesquisadora a explicitar e potencializar as técnicas de análise e de síntese dos assuntos mais relevantes, evolutivos e cosmoéticos. Qual suma conceitual é mais relevante para você hoje? Por qual razão? Problema aí é a pessoa pensar, né? Para ver o que que se passa. Agora, pergunta. Qual técnico ou método que o senhor utiliza para defender energeticamente sua duplista ou pessoas de convivência das rebarbas ou retaliações de consciências assediadoras em função das assistências e considerando o fato de os assediadores não conseguirem atuar diretamente contra o senhor? Primeira coisa, aonde a gente está, você segura o homem pensando, há um encapsulamento maior, há um cordão de isolamento, de defesa, de pesquisa nisso aí. Isso tudo tem que ser levado em consideração. Esse processo, as rebarbas, tem muito amparador e muita coisa olhando. Os inocentes não podem sofrer pelos responsáveis. De modo que essas coisas não acontecem, não. Isso aí, eu não sou preocupado com isso, nunca acontece desse jeito. Pelo contrário, perto da gente as pessoas se sentem melhor. Por isso é que me dá problema, sempre me deu problema. Eu tive que fechar meu consultório, 12 anos depois já tinha gente atrás de mim. Que isso? O negócio não é fácil. Gostaria de auxílio, pois estou tendo dificuldade na projeção lúcida. Pratico EV ao menos 5 vezes por dia. Será que estou fazendo algo errado? Olha, o problema é você anotar tudo e seguir as prescrições que tem sobre os problemas de energia, de TENEPS, de arco voltaico, tudo que a gente já falou sobre isso. Siga aquilo que você sentir como inspiração do amparador. Agora, na projeção, existem os processos de recesso, com a série de condições. Primeira coisa, se você não está com a sua vida humana bem constituída e acertada, a projeção até que é bom, até que você nem pense nisso. Primeiro tem que acertar a vida humana, para depois pensar em projeção.
Então é bom observar isso. Às vezes o recesso ocorreu porque tem lacuna na vida do dia a dia. Anéis, relógios e correntes atrapalham o EV e objetos eletrônicos, ativos. Olha, tudo isso pode atrapalhar e pode também ser atrapalhado pelas energias, depende do que é, né? A recíproca é verdadeira, isso depende do que é. Uma pessoa que vai mexer com energia exteriorizar, cheia de penduricalho, isso é loucura. É bobagem fazer isso, não é bom não. É bom estar disponível. O ideal seria mexer com energia, todo mundo pelado. O ideal seria viver todo mundo pelado, para não ter nada, né? E fica mais puro, mais direto. A energia sai direta dos buracos sem passar pela roupa. Principalmente a ectoplasmia. Na tertúlia de ontem, o senhor comentou sobre uma sinalética à direita do corpo, próximo à região do fígado. Não, isso aí é brincadeira, não é sinalética. O que eu estava falando é sobre o processo do desconfiômetro, que coloca aqui. Hein? Pois é, o paradesconfiômetro. Então, é desconfiômetro, não é bem isso aí, não. Tem alguma coisa a ver com a síndrome do intestino irritável, que a medicina não sabe diagnosticar muitas vezes, e muito menos curar, não. Isso nós chamamos o mancômetro, né? É o desconfiômetro. Pensa bem o que, é que nós estamos falando. Então, eu falo que é como se fosse um aparelho que a pessoa tivesse à direita dela. Porque a direita já é para ver se conserta. Porque geralmente já está atrapalhado da esquerda. Né? Digo isso porque fiz exame e meus órgãos estão íntegros. Mas esse foi o diagnóstico para algum desconforto nessa região. Que pude notar que está ligado ao sistema nervoso. O senhor poderia esclarecer melhor sobre a técnica? Olha, isso aí pode ser os processos do jeito que existe, do cropoesterol e cropoesterol, que tem, são ácidos que acabam afetando o sistema nervoso. Tem muita coisa de intestino que às vezes é isso. Eu aqui acho o seguinte, quando o processo é igual a esse seu, já é alguma coisa boa. Nós aqui chamamos de jejuno aquela pessoa que é o jejuno e o ilho, que ela está começando a metabolizar o que ela aceita no mental soma. Então, se você colocar o jejum no ilho e o cólon no mental soma, você vai entender o que a gente diz. Então, o jejum é aquela pessoa que está começando a metabolizar. Então, ela está no intestino ainda delgado. Agora, o cólon, que é o que vocês já acontece, vocês já são maiores. Já estão tudo no nível do cólon. Cristóvão Colombo. É o cólon. Cristóvão, cólon. Quer dizer, já tem mais densidade, já a descoberta da América, uma opção de coisa nova. Vocês estão entendendo, então? Então, por exemplo, entre o jejum e o cólon, por incrível que pareça, o cólon é que é o mais avançado. Porque já está na hora de jogar toda a matéria gasta fora, já não tem mais nada, já aproveitou tudo que tinha, que é justamente isso. Nós estamos na fase do Cristóvão Colombo, cólon. Está entendendo como é que é? É da descoberta. Já não são mais jejuns. Então, o negócio aqui do colo não é tão ruim assim, a gente tem que ver como é que é. Mas agora, ó, isso aí é bom ver principalmente a sua dieta. Eu daria como recomendação é você procurar uma nutricionista e ver isso com calma. Às vezes vale a pena. Se você já viu, olha uma segunda opinião, uma terceira, uma quarta, vale a pena. Com bastante frequência, o senhor fala sobre os riscos de câncer em lâmpadas halógenas fluorescentes podem causar. Em alguma das tertúlias, o senhor faz referência direta às lâmpadas halógenas e, em outras, a referência para a lâmpada fluorescente compactas, essas que estão sendo utilizadas por todo como medida de economia de energia. São essas é que não prestam. A halógena incandescente, ela é positiva, ela não faz mal, que é antiga, clássica. Pois é, fluorescente é o que nós falamos. Pois é, lâmpada fluorescente compacta. São essas que não prestam. É o que estou falando, é a segunda aqui. Até o momento não está claro para mim se o tipo de lâmpada que faz mal é halógena ou a fluorescente ou se ambas. Visto que as mesmas são produzidas com tecnologia distinta. Pode esclarecer, por favor? As incandescentes é que faz menos mal. Elas são boas. Pois é, halógena é incandescente. Aqui, ó, está aqui. Ó. Vou mostrar qual que é a lâmpada, que é a braba, é essa, ó.
É a de intestino delgado. É a lâmpada de intestino delgado. Quer dizer, é a lâmpada dos jejuns. Pois é, é a comprida também. Mas essa aqui é que está na moda. A comprida sempre existiu. Essa é nova. Essa apareceu agora. Pois é. Agora, ó, aqui tem tudo. Fala lâmpada fluorescente, a braba. Funcionamento, aplicação, eficiência, durabilidade. Agora, não falam nada que dá câncer, mas fala, quando excitado com radiação ultravioleta gerada pela ionização dos gases, produz luz visível. Quer dizer, ela é feita através do câncer. Ela ilumina pelo câncer. Quer dizer, é um perigo essa lâmpada. O governo está a favor, os processos todos estão. Agora, ó, lâmpada halógena ou lâmpadas incandescentes. É isso aqui, é outra coisa. A internet tem tudo. É só pegar e ver. Agora, essas lâmpadas estão criando gente aí com câncer. O problema é que o negócio é imediato, não é imediato. Demora até chegar por causa da acumulação. Então, o processo todo é esse. Outra coisa, povo que gosta de ir à praia e fica debaixo de lâmpada fluorescente, pega câncer mais depressa. Devido ao sol e a lâmpada. Esses dois, quando juntam, viram mega assediadores. Uma pessoa com modo de ser muito amoroso, caridosa, afável, mas com pouco conhecimento científico e espiritual, possui que tipo de facilidade ou dificuldade no despertar da consciência após a dessoma? Como se dá o bem-estar da consciência depois da morte? Depende mais do intelecto, da moral ou de ambos? Não, depende mais do saldo da ficha evolutiva. Uma pessoa pode ser caridosa, amorosa, etc., na frente, e mata o cara nos bastidores. Os filmes estão cheios de casos, a história está cheia de casos igual a esse. Isso aí não resolve nada. O problema é ver como é que é o saldo da ficha evolutiva da pessoa. É aí que ela vai ter, vamos dizer, euforia extrafísica ou uma melancolia satânica do inferno, quer dizer, terrível. O problema depende da pessoa. Agora, ó, intelecto pode levar a pessoa para a baratosfera. Até o intelecto, não é só emoção, não. Precisa saber o que a pessoa está aplicando aquilo que ela sabe. Neosinapsologia, página 54. Qual o motivo específico da promoção de neosinapses recicladoras de imundividência necessitar de ser calculada? Lógico, é muito melhor você calcular. Eu estou querendo alcançar alguns contos magnos que eu ainda não consegui recapturar. Eu começo a estudar alguma coisa que vai me levar àquilo. Por exemplo, eu não estou bem atualizado aí, vamos supor, em matemática. Eu começo a mexer naquilo, aquilo vai me criar, né? O sinapse, tudo é calculado. Para se evitar estupro evolutivo, não, é para a pessoa crescer mais depressa e ajudar os outros. Essa forma de promoção não seria ideal para o maior número de consciência possível, otimizando a cosmovisão? Sim, não há dúvida que é importante. Mas agora, pensa bem o processo da calcular o problema. Quanto mais você calcular a sua vida, melhor. Uma pessoa calculista é melhor do que aquela não calculista. Por isso que uma das técnicas que a gente usa mais é detalhismo, exaustividade e o calculismo cosmoético. Faz parte do serviço. Na tertúlia de ontem, o senhor disse que gostaria de aproveitar a presença de um escultor famoso presente no CAEC para pedir que fizesse uma escultura com o tema da Conscienciologia, que as pessoas contemplassem tal obra. Sim, eu falei sobre um livro. O ideal seria isso, para chamar a atenção. Nós queremos chamar um livrão grande para a pessoa ver. Se ela chegar lá e começar a adorar o livro, vai ser até interessante. A gente vê o que, que dá. Eu nunca vi isso, vai ser uma coisa diferente. Vamos fazer um filme, etc. Tal. Não seria essa atitude uma forma de atraso de vida, não. Nós temos que chamar a atenção para o livro. Agora, estão querendo chamar a atenção é para o Kindle e outras coisas mais. Mas agora, a questão do livro, da leitura, é que é importante. Então, por exemplo, mete lá um livro e coloca Princípio da Descrença. Como é que fica? O cara vai adorar o quê? Com o Princípio da Descrença escrito no livro. O livro é um tratado do Princípio da Descrença. Põe lá e faz a escultura disso. Vocês não acham que é uma coisa importante? Agora, grande parte das seitas religiosas tem como pilar principal simbolismo. Eu sei, você não vê que eu vivo metendo pau em simbolismo aqui?
Essa escultura não daria início a tal processo religioso daqui a alguns anos? Existe uma arte conscienciológica? Sim, a arte da cosmoética. Outra coisa, primeira coisa, você não pode fugir da forma. Você não pode fugir, a forma existe. Você não pode fugir da tacon. Não tem jeito. Essas coisas existem, elas são íncitas na vida humana. Elas existem, são internas. Como é que é que fica? Agora, o problema que nós queremos é o seguinte, a gente quer fazer, vamos dizer, o paisagismo, melhorar as coisas aqui, principalmente se a EEC, da Vila Consciência, do discernimento. Temos que fazer, nós já temos uma série de escultura. Olha, eu te convido para você dar um pulo aqui no CAEC e ver as esculturas que nós temos. Tem uma mulher pelada, branquinha ali, ó, que é uma deusa. Está bem aí na entrada nossa. Você já viu aquela mulher pelada? Tem outra lá na porta de casa. Está cheio de mulher pelada. Inclusive, tem o bumbum de uma. Lá, na hora que você vai sair lá de casa, dá para ver o bumbum da dona. Você está entendendo? Que está de fora. Agora, veja, isso tudo faz parte do serviço. Agora, na porta de casa tem mais 5 esculturas. O que é que tem lá? Tem 2 patos, um pato grandão, que parece um cisne. Tem o que mais? São 5 ao todo. São 5 bichos que tem lá. Escultura de bicho. Está na porta da minha casa. O que há? Faz parte do serviço. Uma outra coisa, é bom a gente falar para ele. Ah, o nome da minha casa é Daisy Cat. Tudo é um processo. Tem arte nessas coisas. Você não pode fugir da arte, que é isso. Como é que faz? Estou em uma encruzilhada, revi meus conceitos pessoais e percebi que sempre tive conflitos de convivência por ser a espertona. Ah, nome bonito, espertona. Agora preciso mudar esse tipo de pensamento. Como posso assistir a todos sem ficar nas mãos de assédios que estão tentando me incutir culpa? Devo mudar de setor em meu trabalho para não correr o risco de negociar com esse tipo de energia e me comprometer mais? Olha, pensa bem. Agora, eu acho que você é mais forte do que isso que você está falando. Tenha mais confiança no seu pulso. Modifica suas coisas para melhor. E vai em frente. Agora, sempre é bom a gente fazer reciclagem daquilo que a gente faz, daquilo que a gente tem, daquilo que é a vida. Alguns médicos cirurgiões praticam artes marciais, especialmente as japonesas, alegando que conseguem ter mais equilíbrio emocional durante a cirurgia. Qual a sua opinião sobre o assunto? Eu acho que isso pode ajudar se eles se sentem bem e vão em frente. Mas eu não acho que isso seja o ideal. Agora, o cara será que ele vai ficar tranquilo assim igual eu, ó, aqui. Eu fazia cirurgia, eu sou ambidestro, com as duas mãos. Então o negócio é isso aqui. Pois é, o processo é, ele está achando que o escalpelo, o bisturi é uma espada. Isso aí é um perigo. Agora, o que eu vejo é o seguinte, mas tem pessoa que se dá bem, é preferir fazer isso do que não fazer nada. Agora, o ideal é andar na esteira aeróbica. Lembra disso. O professor já ouviu falar no sistema de fotos, de leitura, photo reading, o sistema Whole Mind. Não, eu não estou a par disso, não tenho competência para falar. O sistema seria como a leitura dinâmica, mas nele se lê uma página inteira. Eu vi na internet casos de pessoas que conseguem ler 632 mil palavras por minuto. Isso não me interessa. Eu acho besteira tudo isso. O problema nosso não é de ler, é de interpretar. Leitura, qualquer um pode ler mais rápido. O problema é o seguinte, como é que essas pessoas leram 232 mil palavras? E daí? O que que guardou? Ela guardou pelo menos alguma ideia? 632 mil palavras por minuto. Você acha que guardou alguma coisa? Serenão já deve ter dificuldade para fazer isso. Agora, uma pessoa vulgar, que não entende nada de processo de serenologia, vai fazer isso? E a vovozinha, vai bem? O sistema funciona? O professor acha possível? Não, não acho. Devo comprar um livro sobre o assunto? É só mais um bagulho intelectual. Olha, compra para você fazer experiência e depois, se não prestar, meter o pau. Isso é uma boa. Vamos estudar. Eu não estudei. Se tivesse, eu ia ver. Se o negócio tivesse na minha mão aqui, eu ia ver. Mas eu não perco tempo com isso. Desde 1950 que eu vejo a leitura rápida, teste disso, programa daquilo, curso não sei de quê. E eu falando, vovozinha, isso não dá certo.
Eu leio um monte de livro, mas veja, não adianta você ler livro, a leitura rápida, isso é bobagem. Processo é interpretação, você assimilar aquilo que você leu, viu o essencial. Tem livro que eu já li 19 vezes. Tem outro que eu li o início e não prestou, tirei fora. Isso depende. Então, você vai ter velocidade para quê? Eu não entendo bem esse negócio de curso de leitura rápida. Isso é tapiação. Para mim, isso não foi nosso. Agora, eu não conheço isso aí, não tenho competência para falar o que é isso. Holy mind, quer dizer, a mente integral. E photo reading, quer dizer, a leitura de foto. Agora, gente, eu estou aqui ó, com um negócio da internet falando sobre Chico Xavier, o filme. Eu estava implicado com uma coisa e eu fiquei sabendo agora o motivo. Que eu não vi o filme, mas eu perguntei sobre o negócio de Uberaba, eles falaram que não aparece praticamente nada lá de Uberaba. Agora, nós ficamos sabendo por quê. Eles não incluíram Uberaba no filme porque foram pedir dinheiro à prefeitura e a prefeitura não tinha dinheiro para dar. Então, eles são todos dinheiristas e tudo foi feito à base do cifrão, para ganhar dinheiro. Quer dizer, Chico Xavier não era assim. Quer dizer que o filme é o contrário da filosofia do Chico, totalmente contrário, tudo diferente. Ele jamais ia deixar de falar a verdade devido ao dinheiro. É isso. Nós, no Instituto, nas nossas licenças, a gente faz uma força danada. O cara não tem dinheiro, a gente dá cortesia para ele para fazer o curso. Quer dizer, o filme foi feito para coletar dinheiro por aí afora. Quer dizer, uma máquina de fazer dinheiro. O negócio é esse. Valdo, então, aqui. A prefeitura não deu dinheiro, eles riscaram do mapa, para não falar em Uberaba. Quer dizer, totalmente capitalismo selvagem. Agora, o filme foi feito pela Globo, é natural, né? A gente entende. O que foi? Eu comecei a ver o filme, achei muito água com açúcar, não aguentei. Você parou? Eu não aguentei. Vem cá, mas você viu que tem quatro Pai Nosso lá no filme? Não aguentei, muito água com açúcar. Muito eu não vi o filme ainda, não. Estou esperando para ver, oportunamente. A vida precisa da gente pesquisar tudo. Agora, essa de Uberaba, eu estava desconfiado, eu falei assim, não estou entendendo. Houve algum motivo muito sério, por que que eles, né, tiraram, não colocaram nada de Uberaba? Uberaba, a ida do Chico para Uberaba foi a coisa mais importante da vida dele, do ponto de vista de acontecimento, que ele estava no escândalo quando eu tirei de lá. Todo aquele esforço nosso foi para quê? Para jogar fora? Quer dizer, isso é tudo errado, né? Tem muita coisa errada nisso tudo aí. Dinheiro perturba a cabeça da pessoa. E a projeção dele? Agora, preciso falar com esses judeus que fizeram o filme, que está errado. Está errado. Agora, o firme, fica firme, não é isso? Chico Xavier, o firme, eles deviam de fazer era isso, está faltando é isso, fizeram o filme, não deu. Quem é que está aí com o microfone? Tem alguém, não? É? Taxologia, página 55. Gostaria que você falasse sobre o item 16, sinopse dos erros. 16, sinopses de erros. A sinopse de erro é uma das coisas mais sérias que nós podemos fazer. Então, você estudar, por exemplo, quais são os seus erros mais comuns. Eu vou te mostrar o erro meu. Por exemplo, eu digito com muita rapidez, porque eu fiz, sou da época da datilografia e tal, de fazer tudo rapidinho, que é a chamada velocidade. Como eu escrevo demais, tem que ser rápido, né? Isso é diferente da leitura, que é escrever. Mas agora, por exemplo, nessa escrita rápida, como eu escrevo demais a palavra consciência, se eu não tiver cuidado, eu escrevo cosne em vez de cons. C-O-S-N em vez de C-O-N-S. Esse é um dos erros mais comuns de quem escreve os processos nossos da conscienciologia. Outro erro é o problema do ão em português, que na digitação, se você não tiver cuidado, ele fica au. Au com acento agudo, sabe como é que é? Tipo grave, em vez de ter tio. Entra um acento no lugar do tio. Eu, por exemplo, eu faço aquela digitação grande e depois eu tenho a sinopse dos meus erros. Tem mais ou menos uns 20 básicos.
conforme, se eu digitei muito, eu olho aquilo para tirar esses erros. Assim eu evito de mandar para vocês os erros. Então, o COSNE e o AU, AU é só A-O. Sabe como é que é? Aqui, ó, deixa eu escrever para vocês verem. Ó, COSNE e AU. Aqui, ó, esse AU aqui seria assim, ó. É um tio, ó. Agora, o COSNE ali é COS, ó. Quem digita depressa acaba errando. Você está entendendo? Então, isso é a sinopse dos erros. Agora, essa minha sinopse dos erros é a sinopse que eu tenho. Eu tenho um caderno de revisões. E eu tenho uma técnica de revisão de 50 anos. Eu tenho aperfeiçoado isso. Então, com o processo da computação, muita coisa eu melhorei. Então, essas coisas todas a gente vai melhorando com o tempo. Você entendeu isso? Entendi. No meu caso, eu tenho um condicionamento, talvez seja errado, de dormir tarde. Mas só que eu produzo muito bem de noite. Mas isso aí é sinopse de erro de conduta. Isso é etológico, esse é pior. Esse aí é só na base do chicote. Por causa da vergonha na cara. Mas se eu sistematizar isso com um trabalho antelucano, eu resolvo. Agora, você vai fazer isso, vai demorar no mínimo 6 meses. Por isso que o povo diz isso. Tudo que mexe com sono precisa de 6 meses a 1 ano. Às vezes 2 anos, depende do temperamento da pessoa. Então, você mudar o horário que você vai dormir, não é fácil. Demora meses. E a pessoa tem que ter determinação. Se ela não persistir, não adianta nada. Agora, marca isso durante 6 meses. Você muda seus horários. Eu, por exemplo, eu não tenho problema nenhum com isso. Eu faço do jeito que eu quero. Os dias atípicos, eu mudo o horário, nada me ofende. Conforme o dia eu levanto lá pelas tantas, conforme o dia é outro horário, depende do que é. Outra coisa, se eu tenho muita coisa para ler, o negócio é sério, e eu estou encaminhado, às vezes, em 3 verbetes, eu dou primazia, prioridade para aquilo. Meus horários todos ficam estourados, mas eu, pouco a pouco, aquilo vai encaixando tudo de novo. Essa noite mesmo não foi uma noite normal para mim, não. Eu fui dormir mais ou menos no horário, mas depois fui olhar outras coisas e depois, só bem mais tarde, que eu fui levantar para trabalhar. Mas fiz o meu verbete, terminei tudo. Tudo certinho. Professor, aqui no B, Rosa, queria ver se é possível o senhor fazer, já que nós estamos falando em suma conceitual, fazer uma correlação entre esse, na fatologia, o respeito inteligente aos limites do cognoscível, segunda linha da fatologia. Onde é que está isso, Catarina? Fatologia. Fatologia. Segunda linha, fatologia, o respeito inteligente aos limites do cognoscível. Sim. Eu queria que, se o senhor pudesse fazer em relação. Em relação à reeducação no filme O Milagre de Anne Sullivan, quais os aspectos que o senhor gostou em relação à reeducação dela, em relação à Anne Keller, e o que o senhor discorda? Olha, eu não me lembro muito bem dos detalhes, não. Eu só vi que, ponderando tudo, tinha mais coisa a favor do que contra. Por isso que eu falei a favor do filme. Agora, outra coisa, eu não indiquei o filme para todo mundo ver, não. Só para gente especializada que vai entender o filme, porque senão outros não vão entender. Eles vão achar o filme aborrecido, vão ficar assim, assado. Isso é para técnico. Sim. O filme é mais técnico, é muito porque ela usou uma reeducação, como, por exemplo, como ela foi totalmente deseducada pela mãe, porque, na verdade, a gente vê que não é pelo processo dela ser deficiente que ela teria ficado igual um bichinho, como ela ficou, né? Que eu quero te dizer. O filme tem exageros fisiológicos dentro da história, está entendendo? Se você for olhar bem as reações de som e fala das pessoas, não corresponde bem ao jeito da menina. Mas aquilo, os fatos e a apresentação correspondem didaticamente a mostrar o que pode ser feito para melhorar. Que a paciência
da professora com ela. Aquilo que é o ponto mais alto de foi tudo. Foi esse muito positivo. Outra coisa, a segunda coisa positiva é mostrar o erro dos pais. Ter boa intenção só e boa vontade não resolve nada. O problema é ter discernimento para escolher o melhor, o prioritário, o ideal, dentro daquele contexto evolutivo. É agora, que no os filme, pais... o filme, se você for pensar sobre esse aspecto, o povo tem razão de ter dado o Oscar para as duas donas, porque são fora de série, realmente o que fizeram não é fácil. Aquela menina, por exemplo, a menina jovem daquele jeito, ela era aluna, ela não tinha sido professora ainda. Acabou de concluir o curso e foi a primeira experiência dela pedagógica. Pois né? Mas veja então, bem, ela teve aí, muita intuição. Isso aí é gente artista de 10 vidas anteriores. Você está entendendo? Uhum. Fora de série. Agora, o problema que eu vejo não é isso. O problema é que esse filme é de 1962. Nessa época, você pensa bem, nós temos isso faz 50 anos. Ele já era muito avançado pelos processos que tem hoje sobre esses assuntos. Eu gostei do filme, da montagem. Vale a pena. Agora, o técnico, quem está mexendo com o processo técnico para entender a consciência humana, o filme é muito importante. É. Entende? Uhum. Agora, daí para todo mundo não adianta. Eu teria que alguém lá explicar. Para, faz a pausa. Ó, essa cena, o que é que tem? Assim, assim, explicar tudo. É que porque eu não senão sou... não adianta. Se a gente for colocar isso, as pessoas não vão entender nada. Professor, ela usou um adestramento. Do ponto de vista da interpretação. Né? Ela usou um adestramento, como se faz, porque não tinha mais faz com bicho, como fazer da minha ela usou a mesma coisa. O problema dela é de bicho, adestramento de bicho. Mas agora, só que tem com muita inteligência. E outra coisa, a paciência da professora é o ponto alto de tudo. Muito, demais. Eu não teria tem cenas perfeitas demais. No filme. Muito, muito. Outra coisa, a menina também, a violência dela, o processo físico, o negócio de julgar, aquilo é perfeito. Quem já trabalhou muito com doente mental, e principalmente com criança, que é, você está entendendo? Oligofrênica, de algum modo, sabe o que é isso. Eu já tive muito contato com gente assim. Não é fácil. São aquelas crianças que você tem que tirar o óculos para chegar perto dela. Eu você trabalhei também. O perigo é furar o olho. Na pai pestalose, né? Mas eu tratei de muita gente desse jeito, não é fácil. Entendendo? Agora, o que eu vejo é o seguinte: o filme é didático. Para quem entende do assunto. Eu só fiquei assim, com dúvida se aquele adestramento, mas eu acho que ela não teve outra opção. A menina estava tão estragada pelos pais. Não, mas o adestramento não é da menina. A menina desencadeou a cadeia de adestramentos. Que pois pegava a família toda, o ambiente, o modo de pensar. Foi todo o grupo familiar. Então, é a filosofia da época. Isso é terrível, né? Outra coisa, como aquilo é antigo, do ponto de vista da história, está perfeito. Naquela época, os recursos que havia eram aqueles, porque os recursos não são de 1962, aquilo é mais antigo. E o Vitor Jorge é o máximo lá, naquele negócio. O Vitor Jorge que era um cara de seriado, ele é da ação. Foi muito bem feito que fez aquele o filme. Papel. E foi muito, muito bem feito também. Muito bem feito. Muito obrigada. O caso é por aí. Agora, veja, o que você perguntou é o respeito inteligente aos limites do cognoscível. Eles fizeram o que puderam. Pois é, dentro do limite. Né? Dentro do limite. A mesma coisa, você atendendo as pacientes, você tem que fazer aquilo que está dentro do seu limite. É o que você pode, é o que corresponde aos recursos que você tem. Eu não sei se hoje já existe outra alternativa. Estou com vontade de ir ao Rio, como eu conheço bem a Marcil, lá do departamento da UERJ, da Educação Especial, que ela foi minha professora, e ela é doutora, formou-se fora do Brasil, e quero saber dela se existem outras alternativas, foram descobertas outras, né? Porque até hoje eu não sei. Aos limites do cognoscível, isso aqui é o que fica antes da mateologia. Por exemplo, esses dias uma senhora chegou para mim e estava pedindo, eu pedi para os amparadores para trocar a consciência que está nascendo na barriga da filha dela. Isso é impossível, isso é os limites do cognoscível. Está entendendo? Não tem como. Outra coisa, mesmo que isso fosse possível, amparador nenhum vai fazer uma coisa dessa. Isso é anticosmoético, é anti tudo.
Você entende o que, quer seria dizer? Seria contra o livre-arbítrio, né, da própria consciência. Pois é, agora veja, o estupro evolutivo em mais alto grau. Agora veja, já pensou? Uma pessoa que já está, a filha com 4 meses, não tem jeito mais de mudar nada. Entende? O que tiver ali, seja com os réus ou intervicidista, já vai nascer. Não tem mais jeito, não há retroatividade nisso. Só outra gravidez. Tem que esperar desabrochar para ver o que é possível na reeducação. E pensar positivo, não pensar no negativo. É isso que eu usei, foi isso. Não fica pensando que vai nascer uma com os réus. Pensa positivo, que aconteça o melhor para todos. Isso aqui é o cosmoético. Agora, obrigado, professor. É certo que a disciplina é fundamental, que o amor ao que a pessoa se dedica é essencial. Mas por que Chico Xavier aparentava sacrifício em seu trabalho? E por que se diz que ele era desorganizado em relação à sua vida? Não seria isso um abuso por parte de seus colaboradores extrafísicos? Sim, mas ele fazia. Você tem que lembrar o seguinte, a vida dele foi dedicada, à biografia dele toda, para o processo da santidade, visando ajudar os outros. Nesse objetivo de ajudar os outros, ele fazia tudo que vinha à mão dele e que ele dispunha. Muita coisa não era o ideal, mas a intenção dele era boa. Mas ele não tinha discernimento maior para as coisas e nem queria ter. O Chico nunca falou sobre verdade. Nunca. Ele nunca deu uma aula de nada, afirmando a coisa para valer. Tudo era política de Minas Gerais. Você está entendendo? Defendendo a biografia dele. Agora, veja, eu vi aquilo tudo e não falei com ele para mudar, não. Ele tinha que seguir o que estava. Mesmo depois que ele vai para Londres e quer morar lá e ficar lá, fala, não, vamos voltar para o Brasil. Que a turma tinha feito uns convites para a gente ficar lá, com as coisas todas, já pensou, tudo organizado, cheio de dinheiro, aquelas coisas todas, ninguém para chatear a pessoa. E outra coisa, marcava consulta, igual médico, os médiuns, tudo isso. Nós marcamos consulta para ter contato com eles, mas é que muita gente estava conosco, né? Onde a gente ia tinha um monte de gente. Então, o problema do Chico, então, é a gente pensar nisso. Ele fez o que ele pôde. Olha só, o esforço dele de imitar os santos da igreja, o lado bom do santo da igreja. O negócio dele mandar 2 beijos para J. Cristo, era coisa de santo. Olha lá, nas vidas do santo, tem muito santo que fazia isso. Na Efeitologia, página 54, o senhor poderia aprofundar sobre os efeitos repercussivos da obra escrita no autor ou autora. Ainda nessa página, em trinomiologia, poderia falar sobre o trinômio cosmofisiológico, holossomaticidade, multidimensionalidade, seriexalidade. O problema é o seguinte, toda pessoa que escreve e faz a publicação daquilo que escreveu, um livro, seja um manual, um tratado, um dicionário, uma enciclopédia, seja o que for, a pessoa vai ter repercussão daquele texto para as próximas vidas dela, se aquela obra escrita permanecer. Enquanto ela estiver viva, aquilo vai ter repercussão em cima da pessoa. Se o texto é bom, as repercussões são boas. Se o texto não presta, as repercussões não prestam, vão ser negativas. Então, aí a pessoa vê o que é que tem, qual a repercussão. Agora, o trinômio, holossomaticidade, são os veículos de manifestação da pessoa. Multidimensionalidade, são as múltiplas dimensões que nós temos existenciais para a gente se manifestar. E seriexialidade, é a seriexialidade das vidas sucessivas, é isso que eles chamam de reencarnação, vidas sucessivas. Então, a cosmovisão tem que ver todos os veículos de sua manifestação, todas as dimensões e todas as suas vidas humanas que você teve. Isso é uma das coisas mais inteligentes que tem esse trinômio. Algumas vezes, quando estou mais concentrado na prática do EV, parece que a energia no abdômen sobe e parece querer sair para fora. Sair, às vezes, pode ser para fora, mas às vezes também pode ser interna, não é isso? Isso é desbloqueio do chakra ou ectoplasmia? Olha, o problema todo aí é você que tem que examinar para ver onde é que você tem que trafar e onde é que você está precisando de assistência. A energia deve estar trabalhando nesse sentido. Se examinar. Cada caso é um caso. Agora, se você está notando a energia com muita intensidade, com muita fluência, deve ter ectoplasmia nisso, sim.
Agora de manhã eu estava treinando para tentar instalar o EV. Quando consegui começar a acelerar as energias, meu soma começou a balançar no quadril e em pouco no tronco, o que me atrapalhou para acelerar o máximo e atingir o EV. Aconteceu nas 6 vezes que eu tentei. Seria sério? O que devo fazer? Já que ainda não domino o EV. Não, isso aí é mais é processo de miocronia mesmo. E às vezes dá parestesia junto com a miocronia. Isso aí é normal. Agora, se esforce e fica firme. Quem manda no seu corpo é você. É a sua vontade que comanda a energia. Pensa nisso. Isso é importante. Pode falar. Então, no 54, codigologia. Codigologia. O Código Pessoal de Cosmoética, implantando a cientificidade, fiscalizando a apolegiticidade nas autogestões. Quer dizer, as gestações conscienciais que você tem, como é o seu código, você examina a sua gestação consciencial, essas gestações estão de acordo com o seu código pessoal de cosmoética? De uma maneira racional, científica, você fiscaliza isso? Agora, a apologeticidade, apologia, como é que você faz? Enaltecimento do... Vamos fazer a apologia do bem, enalteceu, da Tares, enalteceu, da cosmoética, da evolução. Esse que é o caminho. Agora ele implanta a cientificidade. Você pensa, é a cientificidade, quer dizer, com lógica, com racionalidade, você debatendo com você mesmo, você fazendo autocrítica profunda do assunto. Lógico, isso é que é o corpo pessoal do cosmoético. O CPC, ele tem relação com a cientificidade, mas ele... Vamos dizer que ele aprofunda mais o processo. É. Isso. O código pessoal de cosmoética, ele tem que ter... Refina. Filosofia, ele tem que ter ciência, ele tem que ter praticidade. O código tem que ter isso tudo. Porque se o seu código é apenas literário, você ainda não chegou no CPC. Ligando com a ciência convencional... Segundo o que eu pesquisei, ela, em grande parte, é anticosmoética. Pois desde a pesquisa, na aplicação... Agora, o processo todo, a cosmoética não é fácil. A cosmoética, ela vai refinar a ciência. Vai... Ela exige. É isso. Agora, em relação a esse filme que ela falou, não seria bom... a gente indicar até para a sessão pipoca, porque teve um dia que você falou que é muito... É isso que eu falei, que não, você não entendeu nada. Não entendi, você falou para... Se fosse, eu teria que ir lá para a gente explicar com calma e fazer pausa. Demorou umas 4 horas falando sobre o filme, no mínimo. Porque senão, chega, fica nisso. Juntou 6 com meia dúzia, não resolveu nada. O mais do mesmo, não vai resolver. Eu sou prático e objetivo. Esse filme realmente é bom. Agora, ó, o filme está aqui. Se quiser, eu empresto. Aí, o Marcos, o Milagre de Ansulo, se alguém quiser ver. Com... Agora, ó, tem que ter paciência para ver o filme. O filme são só 106 minutos. Ele não chega a 2 horas. Mas agora, por exemplo, a gente expor o negócio, tem que fazer pausa. Para! Congela! Aí nós vamos falar, olha bem, aqui, ó, vê como é que vai ser. Então tem aquela sequência toda que teria que ser explicitada. Agora, o problema é isso aqui, ó, são essas duas. O negócio todo é essas duas aí, são as duas. Esse filme é muito bom. Agora, você viu o filme, né? Os que você indicou, todos que eu assisti, são bons, sem querer enaltecer aqui, realmente bate. Eu tenho uma certa experiência nisso, com 78 anos na Cuca. Bate com a minha... Outra coisa, eu que trabalhei no cinema, como cheguei até a ser gerente de cinema, e depois trabalhamos em Hollywood para fazer curso, eu devo saber alguma coisa, né? Um troço disso, alguma besteira. Professor, eu me proponho, se tiver mais alguém que se propõe junto comigo, a gente fazer um comentário... Faz isso, pelo menos, se tiver 10 pessoas. Se o Marcos pessoas, se interessar. Se tiver 10 pessoas, já vale a pena você parar, explicitar. Agora, tem que ter um bom lá para tomar conta das pausas, que não deve ser você. Quem não, fala, não, isso eu não entendo tecnologia, não. Pausa, volta para trás. Tem que fazer esse negócio. Eu faço todo. O comentário. É,
Vale a pena. E... vê se tem 10 que queiram ver. Eu usava muito com os meus alunos essa didática. Pausas, o filme também, essa turma vai aguentar mais, porque não vai sentir que está aborrecido ou qualquer coisa. Não é? Porque o filme tem que ter paciência dentro da situação. Outra coisa, tem umas cenas das meninas, da menina que mexe com a adrenalina do povo. É. Por isso que tem que estudar muito. É. É pior do que filme de ação, aquelas cenas que ela tem. Você não acha? É. Porque é muito bom para educadores, né? Não tem máquina. É ela. É. Você sabe que a adrenalina pior que tem é quando é mostrada através de uma pessoa, pelo corpo dela. Não é o carro que bateu, incêndio que deu, explosão que houve, tudo é besteira. O problema pior é a pessoa. Isso eu estudei com gente técnica em Hollywood. Mas eles não usam isso muito, porque é muito difícil. Primeiro, precisa arranjar bons atores para sair da pessoa a ação. É muito difícil. Entende? Agora, aqui não tem jeito. E essa menina, essa Patty, ela é Patty Duke. Ela é o máximo. É a Patty. 13 anos, mais ou menos. Na ocasião, né? Eu não sei, precisa de ver, né? É, ela foi excelente atriz, né? O caso todo é ver. Desempenhou perfeitamente. O negócio é antigo. Agora, parece que lá tem outros dados, lá no DVD, precisa de ver. Ele tem um Letterboxd, precisa de ver como é que é esse Letterboxd, o que é que tem nele, eu não cheguei a ver. Eu não vejo esses, sabe, o making of desse filme. Eu olho sempre o filme que eu já tenho a minha, meu nariz para ciscar o negócio e ver o que é que interessa. Se você quiser, se tem mais gente... Eu vou falar com quem é que quer ver esse filme? Levanta a mão. Vamos ver se tiver 10. 1, 2, 3, 4, 5... Vale a pena para psicólogos e educadores. 6, 7, 8, 9, 10... Não, e quem, não, mais, quem não é psicólogo e educador, gosta de criança. Agora, alô, alô, meninada. Alô, alô, Cine Maníacos. Alô, alô, como é que chama lá? Cine Clube. Alô, alô, Pipoqueiros. Não é pipoqueiro ou pipoqueiro? Alô, alô, pipoqueiros. Se você quer aprender alguma coisa do ponto de vista da reação da consciência, vale a pena ver esse filme. 106 minutos. A Rosa vai apresentar o filme com as pausas de vida na hora certa e vai fazer o comentário do filme. Você vai demorar umas 3 horas para falar isso. Passar para o Alexandre. A gente podia fazer uma sessão pipoca especial, fazer uma divulgação. Então, eu acho que vai dar bastante gente. Você acha? Vou falar com o Marcos Jung. Paciência e caldo de galinha com você. Arlindo, você vai lá para você ser o assessor da Rosa, tá certo? E arranja alguém para fazer a projeção. Valdo, outra coisa. Eu não sou nada especialista nesse ponto, mas eu entendi tudo. Não, você vai ajudá-la a carregar o material. Eu entendi. Agora, arranja um para fazer a projeção. Pois é, não, mas eu preciso ficar perto de você como guarda-costas para falar as coisas. Professor Val. Agora, outra coisa. Você deixa o povo fazer comentário, que é muito importante. As perguntas que aparecerem para clarear. Entende? Veja bem. Professor. Gente, esse filme pode esclarecer muito em matéria de psicossoma. Examina bem a psicossomática. Ele é um estudo violento, profundo de psicossoma. Vale a pena ver isso. Está desligado, para o curso de formação de professores, e dava aula de didática, filosofia, né? E no, aquele filme, Em Nome de Deus, eu também fiz dessa forma. E eu passei para todas as turmas no curso de formação. E eles entenderam, porque o filme é difícil de entendimento, o filme, até para jovens. Se a gente escolher bem, um filme pode ajudar mais do que uma aula inteira da pessoa. Tem que escolher bem. Em Nome de Deus. Nome. Tem que saber escolher. Esse aí, por exemplo, sobre esse aspecto, ele é bom. Ele é muito especializado. Agora, o melhor da história é que é um filme esquecido, né? Pois é. Esse filme é esquecido. E eu dei 62, 50 anos. Eu dei aula por 5 anos, outra coisa, né? Está muito bem a condição do filme. Está muito nítido, muito claro.
Eu vi na minha televisão grandona, você está entendendo? Muito bom. O filme é excelente. É um filme antigo, muito bom. E, professor, eu dei aula na escola Anne Sullivan, lá em Niterói. O senhor sabe que tem a escola Anne Sullivan? Uma outra coisa, seria bom arranjar água e deixar perto um copo descartável? Porque, senão, a adrenalina pode pegar algumas pessoas. Todo mundo leva água, Bruno. É bom tomar água. A água mais tranquila, a pessoa vai sentir melhor. Vocês vão ver o filme depois, vocês me falam. Eu quero depois que venham aqui as pessoas, o que acharam do filme. Obrigado. Para a gente continuar a briga. Não é isso? Valdo, duas dúvidas de verbetes bem anteriores aí. Não vai cobrar nada, não, né? Certo. Professor, é o seguinte, eu estava pesquisando lá o verbete de dessomática, e lá na fobiologia, o senhor coloca tanatofobia e dessomatofobia. Os dois, eles são tratados como sinônimos, ou o senhor enxerga diferenças? Assim? Para mim, tem diferença clara. Depende da situação, às vezes é sinônimo, sim. Quando é que não... Porque, assim, tanatofobia ela é mais utilizada... A tanatologia é um estudo técnico da ciência convencional. É do corpo físico. É. Agora, a dessomatologia é uma especialidade que nós criamos o nome. Então, a diferença é essa. Lá no fundo, é quase a mesma coisa, mas é que a tanatologia não encara o processo extrafísico que nós encaramos. Então, deixa de ser. Não é sinônimo certinho. Mas conforme a situação é. Para o povão, de modo geral, serve como sinônimo. Vai ver. Tá, porque eu estou pesquisando o seguinte, que eu me propus a escrever o verbete, né, de tanatofobia, e no meio do percurso eu já vi que eu acho que seria melhor tratar de somatofobia. O senhor acha que seria melhor tratar tanatofobia ou de somatofobia? De somatofobia. Eu sou favorável aos meus termos. Sim, sim. Mas? Concordo também. Qual que é a segunda? A segunda é o seguinte, professor. Eu estava vendo também o verbete acrasia e eu estava precisando tirar algumas dúvidas em relação a isso aí. Me diz uma coisa. A acrasia, por exemplo, ela vem como uma consequência do hedonismo? Elas são irmãs gêmeas? Como é que ocorre isso aí? Não. Tem relação, mas não é consequência, não. Você não pode dizer que seja. Não é bem assim. Não. A acrasia é mais complexa. A condição... É um furo, né? É uma lacuna na pessoa. O negócio é muito mais sério, mais embaixo. E me diz uma coisa, professor, o que é que poderia estar por trás, assim, que causa poderia estar por trás da acrasia, ou causas? Depende da pessoa. Você tem que ver qual a raiz que ela tem em matéria de sentimentos alterados, hábitos ruins, rotinas furadas. Tudo tem que ver na pessoa, né? Para ver a acrasia. Uhum. Examina lá que eu não fiz um verbete muito grande, mas ele está em cima do lance. Sim, sim. Porque isso aí eu fiz logo no início para não criar problema para a turma, para eles saberem o que é. É a acrasia, protimia, uma opção desse eu fiz logo no início, lembra? Há muito tempo. Agora, tudo isso aí eu posso aumentar. A maioria desses verbetes antigos eu posso pôr de cara o dobro do texto. Está entendendo? Tem muita coisa para aumentar. Eu estava olhando hoje, por exemplo, eu comecei a trabalhar lá, quando eu vi, fui olhar, tinha 16 máximos já no negócio. Falei, opa, vou parar por aqui, já está demais. Entende? Quer dizer, se você for relacionar com os antigos, não tem tanta coisa assim. Mas é que hoje já tem, né? Tem muitas sessões com 7 itens. Então é fácil. A coisa já existe. Eu ampliei isso tudo. Então, em matéria de parapatologia, tudo pode ser aumentado. Eu não aumentei no início para não assustar o passarinho, porque senão ia ser um negócio de negativo aqui logo de cara, o povo ia tudo ficar assustado. Iam pensar que a gente está estudando só psiquiatria aqui, não é isso? E não é bem assim. Então, a terapêutica da acrasia também ela vai variar de cada caso para cada caso, cada não é isso? Caso. Tem que estudar direitinho. E outra coisa, junta a acrasia e estuda o resto. Agora, ó, seria bom, se você ainda não fez isso, seria bom você ver esse negócio, eu acho que está aí no Reurbanizados. Você vai ver a listagem dos processos patológicos que tem lá. Que tem uma série deles. Olha para mim com a página. Você tem aí a página? Nosográfico. Pois é, mas eu preciso de ver. Ele precisava de examinar esse nosográfico. Agora precisa de ver com a página aí. Olha aí que ela vai te passar. Hein?
Isso. É o mini consensograma das patologias. Ela já deu a síntese do que é. Mas é que eu falo lá, tem o total lá. Isso aí eu estudei, ó. Ó, uma temporada. Fui anotando as coisas, ó. Eu estudei isso durante vários anos. Depois demorei 6 meses estudando para chegar nesse mini dicionário lá. Agora, ali tem cada nome terrível. E outra coisa, tem 100 básicos que vale a pena você pensar. A maioria desses 100 eu já fiz verbete deles hoje, porque tem uma temporada que a turma pediu. Onde é que está a página? Redutores, que é 573, e a taxologia, que é 578. Esse aqui, ó. É. Achou, né? Fala aí a página, como é que é? É a página. É no livro Homo Sapiens Pacíficos, página 576, é o capítulo 224, temas dos grupos nosográficos. Aí são 100 temas e depois ele faz a, onde é que tá falando, taxologia, e aí ele vai esmiuçando cada um. É. É toda uma sessão do Pacíficos que é sobre miniconcessograma da profilaxia. Profilaxia dos retores, dos redutores do discernimento. É do discernimento, do auto-discernimento. Redutores do auto-discernimento. Já pensou isso? Você nunca viu falar nisso. É tudo dentro da sessão número 13, mini-conscienciograma das patologias humanas. Ó, mini-conscienciograma das patologias humanas. Isso é que você está precisando, você ainda não descobriu isso aí. Você ainda não leu O Homem Pacífico, né? Uma parte dele comigo. Você leu Reorganizados, uma parte, né? Mas esse aí não. O senhor poderia explicar alguns detalhes e técnicas do EV? Quem é que quer explicar isso aí? Quer ver os especializados? Tem um monte deles aí. Quem é que quer falar? É? O Mário não está aí agora. Quem é? Para outros, vocês são especialistas hoje, até melhor do que eu, explicar alguns detalhes e técnicas do EV. Fala tudo que você tem na cabeça sobre EV. A técnica do EV, você... Onde é que é que ele vai? Onde é que ele encontra? É. Ele tem no Professores da Consciência, ele consegue isso, e no próprio 700 Experimentos, e tem o impedimento do EV. Tem vários EVs. Importante lembrar aqui. No Homo Sapiens Reurbanizados, tem 7 capítulos sobre o EV. É. 7 capítulos no Homo Reurbanizados. É, no Homo Sapiens Reurbanizados. Então, isso aí também seria bom mostrar. Tá. O que mais? Não, acho que direto não. E vê umas coisas que vocês já são professores, já não são mais alunos, não é isso? Olha, estado vibracional tem em vários locais aqui, inclusive no Pacíficos, né? Mas a técnica, acho verbete. Tem verbete estado vibracional específico. Tem no Professorologia, tem tanto, vamos ver o verbete aqui. Mas explica a técnica do verbete, anda no verbete aqui. Tem uma técnica interessante que, né, no, o que é a conscienciologia, um livrinho mais antigo. É. Basicamente, a pessoa fica em pé, com o olho aberto, e ela vai circular as energias através da vontade, sem qualquer indução. Da cabeça aos pés, dos pés à cabeça, e ela vai registrando os efeitos dessa mobilização de energias através da própria vontade, não tem nenhuma indução. Então, a técnica é bem simples. O que interessa é aplicar a técnica várias vezes, repetir com persistência, até sentir, perceber as energias pela própria vontade. É uma boa técnica para checar o princípio da descrença através das energias. No verbete, estado vibracional, a gente confirmou aqui, ele tem todos os passos dessa técnica, como o João falou. Você vai ficar de pé, vai mobilizar as energias, vai perceber a energia se movimentando, até sentir o corpo, o holochakra começar a vibrar. Em circuito fechado de energia, da cabeça até os pés, do pés até a cabeça, e vai chegar um momento que você vai começar a sentir uma vibração. Então, vê o verbete, estado vibracional, que você vai ter detalhes. Agora... O senhor comentou que o Código Pessoal de Cosmoética deve ter filosofia, ciência, praticidade. Poderia dar mais algumas orientações sobre a elaboração do CPC? Primeira coisa, filosofia. O seu Código Pessoal de Cosmoética deve ser universalista. A partir disso, um monte de coisa você tem que colocar lá, né? Ciência. Você tem que ter racionalidade, debate, refutação, lógica,
pesquisa. Praticidade. Você tem que olhar, antes de tudo, a evolução, qual é a prioridade, qual é o seu megafoco, o que é que você faz, qual é a sua proex. Eu acho que só isso aí já dá para fazer pelo menos 50 itens do Código Pessoal de Cosmoética. O senhor poderia dizer qual o nome do filme que foi comentado? O Milagre de Anna Sullivan. Essa é a terceira vez que nós falamos desse filme aqui. Veja bem, um filme que eu não nem quis mostrar no Pipoca está dando mais do que qualquer coisa. A natureza humana não falha, né? Não falha. Quem tem razão é a Danusa Leão. A natureza humana não falha. Chamou muita atenção. Por exemplo, hoje eu queria comentar os negócios dos 29 verbetes, mas não posso. A natureza humana não permite. De vocês, a natureza de vocês, não é a minha. Eu ia falar, fazer os comentários aí, mas não dá, né? Porque hoje é os 20 novos. E tem umas coisas que eu queria chamar a atenção, mas não dá, se eu dá, na mesma hora vai ver. Isso na minha terra, como é que fica a democracia? É, não dá certo. Deixa acontecer para ver como é que fica. E outra coisa, com isso também eu estou testando vocês, né? Pela escolha dos verbetes, a gente vê a média, vamos dizer, dos intermissivistas ou concepos. Não é isso? O caminho é esse, é o caminho. Que o verbete estado vibracional ele está disponível para download no site. Ah, está? Porque ele vem dos antigos, ele está aqui, acabei de entrar. Isso. Assim, é só dar lá de lado. Isso, então, lá tem a fala tudo de novo aí. Onde então, é que ele pega? Se você entrar no site da Tertúlia, tem a parte que é download de verbetes. Então você vai clicar e você vai ver o verbete chamado estado vibracional. Então você vai pegar, você vai ler, você pode copiar para o seu computador ou ler na própria tela. E lá tem detalhes da técnica, passo a passo. Então você tenta fazer, né, tenta o experimento e se tiver dúvidas, volta a perguntar. É bom ele ver na prática como que ele vai se perceber. Né? É. Uma boa fonte. Quem é que está com o microfone? Você. Eu achei muito interessante, eu queria tirar algumas dúvidas sobre a taxologia na página 55. O que você quer? Uma comparação... Quer esquecer le numéro? Oui. Qual que é o número que você quer? Le numéro 8. O número 8? 8. 10. Fundamentos de determinado conceito. Isso aí é uma das coisas mais sérias que nós precisamos fazer sobre qualquer coisa, né? Ou lá no manual de redação da Conscienciologia, eu coloquei uma série de dados para a pessoa perguntar para si mesma. Você sabe o que quer dizer isso? Você já ouviu falar, mas você sabe, você é capaz de dar a definição e explicitar tudo? É justamente isso aqui. Então, é os fundamentos de determinado conceito. As pessoas ficam sabendo de um conceito ou de acepção de um termo, de um vocábulo, pela metade. Parcialmente, por ouvir dizer. Então, é a música de ouvido, mas ela, tecnicamente, não sabe o que quer dizer aquilo, integral, a reação ou a relação ou a realidade daquilo. Então, esses fundamentos de determinado conceito são terríveis. Isso está dentro da suma conceitual. Olha bem. E qual que é o outro? Número 10, 12 e 13. 10. Perspectivas do mesmo tema. A perspectiva do mesmo tempo é a variação do mesmo tema na música. Você roda, roda, tá. Área, sol, né? Variações da área da corda, área, sol, do bar. Johann Sebastian Bach. Variações da corda, sol. Entendeu? Ok. Aquilo ali é a mesma coisa. Número 12, a temática é a mesma. Então, aqui é a mesma coisa, perspectivas do mesmo tema. Sim. Quais são as perspectivas? O que é que dá? E aonde é que bate? Quais as interrelações que tem? As associações. O número 12 é a recompilação. 12, recompilação de assunto. Isso aqui é uma das coisas mais, vamos dizer assim, boas que uma pessoa pode fazer. Ela, por exemplo, ela está pensando que ela sabe tudo sobre aquele assunto. Depois de 10 anos, ela vai fazer uma recompilação
pega tudo que ela tem, depois vai ver na internet, vai ver na holoteca, vai ver com as pessoas, olha tudo e atualiza a bibliografia. Com isso, ela aumenta demais o processo da visão dela. Estudo aqui, vocês têm que lembrar o seguinte, a suma conceitual é para a pessoa sair da monovisão e entrar na cosmovisão. Vocês não acham que isso funciona? Outra coisa, vocês não vão ver isso comumente, essa expressão suma conceitual, mas ela existe. Os filósofos falam muito nisso. Gente que estuda processo de ciência fala em suma conceitual. Agora, no nosso caso, ela é importantíssima para a pessoa sair daquele reduto monovisual para aquela junção sideral da cosmofisiologia. Aparentemente parece só uma resenha, mas não é, é muito mais. Não, é muito mais do que isso, você está entendendo? E é o golpe que a gente dá aqui. O número 13, professor, diferenciando do número 13. Repertório de linha de conhecimento. Isso. Qual repertório que você tem em determinada linha? Eu tenho listagem das coisas que eu preciso. Agora, quem aqui ficou especialista nisso, que eu fiz muita força com ela, deixa eu ver se ela está aqui, parece que ela não está aqui, é a Ivone. A Ivone hoje tem repertório de tudo quanto é linha de conhecimento mais importante. Seriam as de ciência, de filosofia, de arte. Ela tem repertório. E outra coisa, o repertório que ela tem é melhor que os da internet. São maiores. Ela vai juntando, ela vai acumulando. Todo mundo que acumula as coisas sai de baixo. É a holoteca. Né? São as listagens. Entende? Sim. É um inventário. E o último, número 17, a síntese do conhecimento. A síntese do conhecimento. Aí é você arranjar aquilo que eu chamo do mega pensene trivocabular do assunto. Olha quais são os mega pensenes que eu uso. Muitos deles são síntese de conhecimento. Dá para ver. Eu mesmo falo, né? Mega pensene trivocabular. Mega pensenologia. Eis uma síntese. Sintético. Você quer falar alguma coisa aí? Faz tempo que ele quer falar. Ah, é? Faz tempo? Você está de olho nele? Não, aqui na taxologia, Waldo, será que a pesquisa no Holocerne não era um item a mais interessante a colocar? Que a gente faz aí uma das formas hoje que se faz de recompilação. Ajuda, mas agora o processo aí que nós usamos mais é a bibliomática. Ah, né? Já é isso tudo, mas não. Pois é. A síntese do conhecimento já está aí. Né? Escusem, ali é um instrumento para você chegar a uma síntese do conhecimento. Agora, que é 17. Nós estamos usando a bibliomática, a lexomática, tudo também é disso. Se nós formos olhar esses instrumentos, tem que aumentar. Exato, tudo. Exato, é um instrumento, porque ele colocou revisão bibliográfica. Você não. Agora, o que eu fiz mais aqui é estrutura intelectiva, não é bem instrumento. Entendi. Mas a bibliomática é seria um recurso até para fazer essa revisão bibliográfica, entendeu? Ela é um instrumento que vai chegar para fazer. Aqui, seria o caso de colocar isso, não seria dois vida, pontos não, em seguida de ou cada isso. É o auxílio da bibliomática, o auxílio da Se alguém quiser fazer isso, que dê ela. Ela não quer fazer, ela já falou que não. É isso que você quer? Ah, então faz. Então, ó, aí pode ser o Holocerne, bibliomática, lexomática, tem muita coisa. Põe dois pontos aí e vai em frente. Caderno temático. O caderno temático, você sabe que pode servir de caderno de campo. O caderno de campo é a caixa de ferramenta, de instrumental da pessoa. Só que tem, que aí no caso é instrumental mental somática. Tudo isso pode aumentar. Tudo isso aqui, ó, pode ser aumentado. Se você está com a paciência de maio, está tudo bem, entra nessa. Só 22. Não é muito. É dura a hora que ela pega uns 100. Aí tem que. Agora, como ela está já há algum tempo sem isso, então eu acho que ela já está. Né? Acumulou muita gasolina azul. Viu? Força total. Gasolina azul. Não, era isso mesmo. Só pensando em ampliar aqui
para a parte mais técnica. Depois você dá para mim as suas ideias, você tem para ampliar tudo. Agora, ó, inventário temático. Aí, está falando ali. Ó. Exato. Inventário. É o balanço. É o balanço geral. Do balanço estudo. Intelectivo da situação intelectual, mental somático, cultural e etc. Pesquisístico. Professor, eu tinha pensado na palavra compêndio para antônimo, para antonimologia. Mas aí eu fui olhar a definição. Compêndio tem muita coisa. Eu fui olhar o compêndio no sentido de tratado. Aí tem o grupo karma. Porque tinha tratado aqui. Mas talvez fosse melhor dentro de sinônimo do que de antônimo. Aí você tem que pensar muito. Compêndio é a palavra difícil. Porque ao mesmo tempo é uma opção de lugares. Mas a suma conceitual, ela é mais assim, o compêndio é um negócio que já expandiu, é maior, não é isso? A suma é mais factual, não é isso? É mais de dedo, digital. É mais pontual, é isso? É mais pontual. Pontual, dedal, raio laser, como eu chamo. Tá. Tá entendendo? Raio laser. Bom. Professor, qual a diferença entre inventário e unificação? Qual é o sentido? Inventário, o que você perguntou? Aí na taxiologia. Sim, o inventário temático. E o 22. E o outro qual que é? Unificação. Unificação? A unificação temática. O inventário é você pegar tudo que você tem sobre aquelas coisas e colocar junto. Desde os instrumentos, as ideias, as origens, as fontes e tudo mais. A unificação temática é você pegar a ideia e juntar as ideias tudo junto, uma na outra. Quem faz o inventário desse material, no caso aqui, inventário de temas, não quer dizer que ele está fazendo uma unificação de temas propriamente dito. Entende? Quando a gente fala inventário, é o material que você tem, as coisas que você vai juntar, tal. É a complementaridade. Tudo isso faz parte da estrutura. Mas é a complementaridade na questão da unificação? Escuta, vamos sintetizar isso. No inventário temático, entre os instrumentos, as ferramentas, tudo que você tem de dispositivo para isso. Uhum. Na unificação temática, é a ideia em si. A abordagem. A abordagem. Entendeu? Sim. O que você quer? Juntar a ponta de tudo quanto é jeito, para não sobrar nada antes. A suma conceitual, lá no fundo, é justamente isso. Né? Val, aqui na... Uma outra coisa, ela é hermenêutica, ela é exegética, ela é analítica, ela é interpretativa, já não pode esquecer isso. A suma tem que ser assim. A introdução, o prefácio do livro... Você podia fazer uma relação com a suma conceitual? Ou é uma espécie... Não, aí a suma depende. Se o autor, por exemplo, ele quer fazer, geralmente ele não vai fazer uma suma do livro, nem dá. Porque senão não tem razão de fazer do livro. Mas é uma... Ele já fez um resumo sem publicar o livro. Então a relação que ele tem com a suma... Então o prefácio, ele dá pelo contrário. Ele é o chamariz, ou chamarisco. Para chamar, é o aperitivo para fazer a pessoa ler o texto. Porque, então, não essa, é bem suma conceitual. Eu queria saber, então, essa relação. Ela tem uma relação. Tem, mas um pouquinho distante. Mas a uma suma, aproximação simples. A suma é mais o sentido de síntese. E de... É síntese, sumário, que está juntando o abstrato do para melhorar o seu conceito. A respeito daquele conceito. Porque também... Você está entendendo? Para fazer... Qual é o conceito que você tem sobre esse conceito? Para fazer a introdução, eu tenho certo... Isso é terrível. Eu tenho certa dificuldade para fazer a introdução, porque ela não é bem uma síntese. Não, mas ela pode ser uma seta para o jejum, para o calor que está começando, você dá uma seta do caminho dele. Então, você mostra o itinerário, o caminho, o mapa. Então, o prefácio como mapa. Pensa nisso, que o senhor já vai ter outra ideia. Professor, pode falar.
O emprego da palavra sumário se usou aqui na sinonímia e na exemplologia. No caso aqui, o sumário é como um índice, como uma sinopse ou os dois? É mais ou menos a mesma coisa, né? Não, porque... Agora, ó, o que, que eu chamo aqui? Ó, sumário conceitual e sumário intelectivo. Tá. Aí na exemplo... Tá entendendo? É, eu estou, mas... Parece tudo a mesma coisa. Por isso que eu falo que são as aproximações, sim. Mas isso também não é. O sumário conceitual diz respeito ao conjunto do tema, da ideia, dos vocábulos. Agora, sumário intelectivo diz respeito aos seus dicionários cerebrais. O que é que você tem? Que conhecimento que é o seu? Qual a sua autocognição? Aqui, ó. Você lê isso aqui, o povo vai... Tudo é igual. É a vovozinha que é igual. Não é igual. São as aproximações simples. Eu vou ler de novo. Sumário conceitual, do conceito. Sumário intelectivo, seu. Não tem lógica isso para vocês? Tem. Agora, na exemplologia, sim, quando você coloca o sumário... A suma conceitual primária e suma conceitual fundamental. Agora, primário, o sumário do primeiro artigo técnico do jovem inversor existencial. Então, você sabe, ele vai publicar em inglês. Então, ele tem que escrever lá, summary. Tem que fazer lá no início. Aquilo é o sumário. O primeiro artigo que ele fez, ele tem que ver o que ele pôs naquilo. O que houve com aquilo, como é que é, o que ele deu. Agora, segundo, suma conceitual fundamental. O sumário da mega GESCOM pessoal do conscienciólogo experiente na terceira idade. Olha a expansão da suma. Mas, nesse caso, o senhor considera que um índice, o sumário no sentido de um índice, aquele não, índice, depende do que também que a pode quer. Ser uma suma sumário ou não? Sumário pode ser uma série uma de condições. Agora, ele quase sempre, ele significa o resumo de um assunto complexo. Em tese é isso. Pensa bem a palavra summary, em inglês, que tem tudo quanto é artigo e revista científica. Summary. Que dá ali. Aquilo é que é o sumário propriamente dito. Isso não quer dizer que aquilo seja o prefácio do artigo. Não é. Nem porque sempre. Porque mais recentemente, claro, o senhor deve saber melhor do que eu disse, a palavra índice nos livros tem sido substituída em português pela palavra sumário. Né? O índice ficou os lá de trás, remissivo, os complementares. Né? É. Tem se usado mais sumário. Agora, ó, o melhor é ler o nosso amigo excelentíssimo Genete. Você quer saber? É esse livro aqui. Isso liquida e tira tema. Que ele usa os paratextos. Olha aqui, ó. Vocês estão vendo isso aqui? Ó. Isso são as páginas escritas. Olha o paratexto, o que é? São essas coisas aqui, ó. Entende? É um algoritmo. Então, ele fez um algoritmo gráfico aqui, ó. Sovaldo, seguindo aí a sua dica. Agora, aqui a gente pode ler, se vocês quiserem. Eu vou ler tudo que tem do paratexto, só para você ter uma ideia. Eu vou ler na ordem do relógio, tá certo? Nome da coleção, texto sobre o livro, citações e críticas da imprensa, quarta capa, lombada, título do livro, nome do autor, capa, nome do autor, título do livro, subtítulo do livro, orelha, texto sobre o livro, a coleção, a série, etc. Ilustração da capa, logotipo da editora, ISBN e código de barras, informações sobre o autor, sua obra, etc. Texto sobre o livro, a coleção, a série, etc. Orelha. Isso é orelha de um lado, orelha do outro. Isso aqui, ele está mostrando o hipertexto. O que é que ele está estudando isso tudo? Agora, aqui ainda falta muita coisa que ele estuda nesse livro. Por exemplo, eu não estou vendo aqui nada sobre o prefácio, porque tudo é a parte de fora, não tem nada. E ele estuda tudo lá dentro. Outra coisa, aqui não fala nada sobre as notas. Ele estuda muitas notas lá no fim. As coletâneas, ele fala aqui, o texto didático. Esse livro vale a pena. Quem está interessado nesse assunto, precisa ler esse paratexto. Esse livro aí foi feito para a gente. Eles fizeram um livro para mim. Uhum. Então, professor Valdão, o Nescom vai fazer uma atividade, inicia agora, na próxima terça-feira, que é um núcleo de estudos avançados, e esse livro é o primeiro a ser estudado. A Kátia é a
coordenadora aí do... Vocês vão ter muito trabalho. Estão todos convidados. O livro não é fácil. Tá bem. Outra coisa, saiba escolher para não ter muita repetição, porque ele é muito rebarbativo, porque tem que ser. O que cita de Balzac aí vai do início ao fim. Outra coisa, eu mandei o livro para o Osmar, ele adorou o livro. Ele não conhecia. O livro realmente é bom. Agora, eu mandei uma página anotada para ele. Eu cheguei a ler aqui, qual foi a página? Quer ver? Que ele fala sobre Balzac. Mandei uma página anotada para ele saber. Deixa eu ver se eu acho aqui onde é que está. É um negócio que o Balzac escreveu. Ele fala muito sobre o processo remático das remissões, que é a remissologia. Tem muita coisa nesse sentido. O negócio aqui eu teria que procurar. Ah, eu acho que é aqui. Aqui, ó. O problema todo que eu mandei para ele, para ele examinar. Uma coisa que eu mandei para ele ver o resto que está falando sobre Balzac. Sabe-se, e sabia sobretudo em seu tempo, que Balzac tinha por alvo particular o público feminino, de quem queria ser o analista mais competente. Você entendeu? Agora veja, o livro que ele, a história que ele veio passar para mim é sobre uma mulher, é o público feminino. Ele não deixou nada disso. Isso ninguém falou, nem eu estou sabendo dessa história. Eu mandei isso marcado lá para ele saber. O Osmar talvez não tenha falado nisso nos livros dele todo aí, tudo que ele já estudou até agora. Quer dizer, o Cristo Espera por Ti está bem dentro da orientação do Balzac. Isso é impressionante vir assim, de fora, você está entendendo? Uma coisa confirmando o que é que tem lá no livro. Eu achei isso aí muito importante para ele. Agora, tem outras coisas que ele pode examinar. Essa aí eu chamei a atenção para mostrar o valor do livro para ele. Mandei a página quebrada, tudo bonitinho para ele. Professor, aqui. É, aqui o número 5, 6 e o 7. Achei interessante a aproximação simples deles. Uhum. Sim. Condensações. Condensação de noções da mesma disciplina. Conjunto de conteúdos do conhecimento. Elementos de conceito específico. O problema todo é que aqui, ó, você tem que ver aonde que é que ele se manifesta, o contexto. Veja bem, condensação de noções da mesma disciplina. Uhum. Conjunto de conteúdos do conhecimento. Isso não quer dizer que seja a mesma disciplina, já, aqui já mudou tudo. Elementos de conceito específico. É só um conceito, você está saindo de uma palavra ou de um conceito para estudar o resto. O primeiro já é diferente, você está saindo de uma disciplina para estudar tudo. E outra coisa, conteúdo do conhecimento, você está falando a sua cultura. Parece, mas não é a mesma coisa. Esses coniunços... Esses detalhes é que o povo tem dificuldade de entender, entendeu? Não, eu estava analisando essa... Quando vocês verem as minhas coisas e falar que está repetido, cuidado. Abre bem o olho, olha bem por que é, se está ou não. São as aproximações simples, é isso aí, você pescou bem. É isso que é o interessante, quer dizer, é dar o nome... Agora veja, as aproximações simples têm muita relação com a cronêmica e a prosêmica. Sim. A prosêmica é óbvio, por causa do processo espacial, mas a cronêmica também. Por exemplo, você analisar um conceito em 1800 é uma coisa, se analisar em 2010 é outra coisa. Isso varia demais. Há um processo histórico nisso aí. Então, aproximações simples. Vamos te dar uma ideia, já que você está interessada no assunto. Todas as linhas de conhecimento, elas envolvem aproximação simples. Todas as linhas. Então, a hora que você for estudar a linha de conhecimento, se você quer ver o que é que bate ali, o que é que repercute, o que é que tem ressonância, o que é que vai ecoar, qual é a reação em cadeia que está tendo o... Você está entendendo? O bumerangue que vai e volta. Examina de acordo com as linhas de conhecimento. Que a maioria de aproximações simples mexe com o processo da linha de conhecimento. E muitas linhas de conhecimento, mas só uma. Entende?
Fiz uma coleção de mitologia grega, que em cada volume tinha a miniatura do deus correspondente. Gostaria de saber se essas miniaturas são consideradas bagulhos energéticos e o que devo fazer. Não, aí depende o que, que é, né? O trabalho a gente teria que ver para dar uma ideia, né? Isso não é assim, não se pode julgar fora, tem que examinar. Nós não temos competência para analisar isso à distância, não vimos nem a fotografia do que é, não dá para falar. O senhor poderia falar sobre as suas impressões, vivência e experiência em Minas Gerais? Eu estive em Minas Gerais até os 34 anos. 12 anos eu passei na cidade de Monte Carmelo e 22 anos eu passei na cidade de Uberaba, para vocês terem uma ideia. Agora, o que, que se passa? Minas Gerais foi ótimo para mim, eu não me queixo de nada. Minha infância foi cheia de tragédias, cheia de acidentes, cheia de coisa, principalmente com o povo em torno de mim. Mas eu não posso reclamar da minha infância. A cidade era pequena, a gente ia muito para o mato, tinha muita coisa para estudar, e eu sempre gostei de biologia, da botânica, da natureza, etc. A minha cidade tinha umas coisas muito boas, inclusive tinha esbarrancado, quer dizer, buraco para você entrar, para ver as coisas, pequenos rios, riachos. Então, isso tudo me ajudou demais. Outra coisa, Monte Carmelo é do tipo de Roma, tem umas colinas, é a cidade de várias colinas que vão caminhando. Então, aquilo tudo também deu uma ideia muito séria em matéria de geografia para a gente estudar os bairros. Na minha ocasião, que era pequeno, hoje tem muito mais bairro. Todos os meus antigos bairros hoje, eles se subdividiram e tem outros bairros juntos. Agora, o que, que se passa? Eu aprendi muita coisa em Minas Gerais. Foi lá que eu fiz a minha formação cultural. Eu aprendi muita coisa até os 12 anos, eu tive preceptor, e isso foi devido ao problema de Monte Carmelo, que o povo gostava, tinha gente que gostava de estudar lá. Lá não tinha só gente poboca, não. Mesmo naquela ocasião. Outra coisa, uma cidade de 6 mil habitantes, às vezes, que era na ocasião. Lá não cresceu muito. A última vez que eu estive lá, a população era 45 mil habitantes. Agora, o que eu vejo é o seguinte, Minas tem umas coisas muito boas, que é o problema da hospitalidade. Então, as pessoas são agradáveis com o povo que chega, entendeu como é que é? São hostess em muita coisa. Agora, isso tudo envolve comida. Hoje mesmo eu estava falando aí da comida na hora do almoço, o que apareceu, tutu de feijão. Isso é típico de lá. Essa é da minha comida da infância. E o tutu que eles fazem aí é muito bem feito. Agora, dá vontade de você comer um monte assim, mas eu não cheguei a Himalaia. Eu fiz só uma mão de tutu, uma mão. Agora, então, veja, Minas Gerais tem muita energia devido aos processos da Terra. É energia de magnetismo. Igual, por exemplo, lá, aquela rua lá de Belo Horizonte que vai para trás, etc, tal, aquele negócio todo. E outra coisa, aquela faisqueira lá que mexeu com Thomas Green Morton, ele começou também por causa da faisqueira, com o negócio de energia na Terra. Agora, essas coisas, eu vi desde a minha infância, o problema de energia. E eu vi coisa no mato, processo, por exemplo, de efeito físico. Se eu fosse mostrar o povo, ia achar que é doido. Né? Por exemplo, eu queria estudar o problema de efeito físico junto da botânica. Então, saímos com dois companheiros para estudar no meio do mato. Tinha mata, tinha floresta fechada, mata virgem, campo, aquela coisa toda. Agora, na hora que nós fomos saindo do campo para entrar no lugar, eu comecei a jogar energia no negócio. Lá, pelas tantas, duas pessoas viram comigo. Os ramos fizeram assim. Falei assim, ó, pois é, isso aí que eles falaram, que teve no Velho Testamento, lá com o cara. Olha só, é isso. Essas coisas podem acontecer. Agora, veja. Tudo isso precisa de usar ectoplasmia para mexer na parte bioquímica das plantas, para ela torcer. Vocês viram lá fora como é que é a sensitiva. Você pega nela, aquilo é o processo elétrico da bioquímica que ela tem, da eletricidade que está ali, da bioquímica. É justamente isso no mato. Agora, as pessoas viram. O mato fez assim, ó, abriu. Está entendendo? Abriu. Um pedação, quase um metro. Aquilo afastou. Outra coisa, não estava ventando.
não estava aumentando. Então, veja, Minas Gerais permitiu, no meu caso, por exemplo, uma porção de pesquisa. Em matéria de fruta, de árvore, essas coisas todas, eu vi muita coisa. Isso me ajudava demais, por causa do processo da energia. A energia, vocês sabem, é o fitoectoplasma. E mexer com árvore frutífera, árvore do mato, árvore do cerrado. Minas Gerais é do cerrado. Uma outra coisa também. Eles viram que a terra de Minas Gerais, lá em Monte Carmelo, é a melhor argila que foi considerada no mundo para fazer cerâmica. Então, as lajotas hoje que são feitas, que é a cerâmica, que eram os antigos ladrilhos que eles usavam, a de Monte Carmelo é a melhor que tem. Brasília foi feito com os tijolos e as telhas de Minas Gerais, lá, de Monte Carmelo. Então, isso tudo é Minas Gerais. Minas Gerais tem um coração de ferro, como eles chamam, né? Um coração de metal lá dentro, de todo lado. Fizeram poesia com isso e tal. Guimarães Rosa usou isso. Não, o Carlos Drummond de Andrade usou por outro lado, esse povo todo usou. Agora, o processo todo é esse. Mineiro, a mineridade, do ponto de vista de política, são terríveis, porque a mineridade não é fácil. O maior cara que teve da mineridade foi um chamado Alckmin, é aquilo que eu falo que julgava álcool em mim. Não é esse Alckmin de São Paulo, não, é o outro cara, o Alckmin. Ele era um cara baixinho, um político terrível. Pensava tudo. Política em Minas Gerais é tremendo. Outra coisa, eles são naturalmente desconfiados, então eles querem saber de tudo. Você sabe, uma pessoa que é desconfiada é ótima para fazer pesquisa, que ela não confia em nada, é o princípio da descrença. Então, em tese, esse processo cultural de Minas tem um aspecto bom. A gente tem que pensar nisso tudo. Tudo é Minas Gerais, a mineridade. Entendeu como é que é? Professor, com relação a esse efeito que o senhor fez com o arbusto, né? O quê? Esse efeito que o senhor fez que abriu o arbusto, as plantas. Sim. Uma vez, há muito tempo atrás, eu ouvi o senhor falando sobre um aquário e uma planta aquática dentro e o senhor desidratou aquela planta. Não, isso eu fiz mais de uma vez. Pois é. Qual é a diferença quando vai tentar aplicar, fazer esse efeito físico não, de um e de outro? No caso que a gente fez com a planta, não é uma coisa recomendável, por isso que eu também não faço nada, né? Foi só para mostrar a experimentação científica. Então, por exemplo, você pegou a planta aquática, está dentro do aquário, o tempo todo, e tem várias plantas. Agora, eu peguei uma e falei assim, ó, essa aqui, eu vou ressecá-la. E comecei a jogar energia, pensando que ela deve morrer, ela vai estiolar, ela vai definhar. Dois, três dias depois, dentro da água, a planta definhou. Agora, ela teve a mesma alimentação das outras, a mesma condição da água, mesma oxigenação. E como é que você explica? É a energia que atua na planta. Pois é, nessa hora, então, foi a sua pensinidade para aquela intenção de... Pois é, por isso que eu falo, por exemplo, a gente pode matar um sapo, você coloca na frente, eu paro o coração dele, você mata na hora, mas não vou fazer isso. Os russos andaram fazendo isso durante muito tempo, na década de 60, 50, 70. E na hora que o senhor moveu os arbustos, ali com energia, foi o quê? Foi ectoplasmia, simplesmente? Tudo é ectoplasmia, isso tudo que eu estou falando é ectoplasmia. É a energia que permite o efeito físico. Entende? Agora, por exemplo, esses negócios que eles falam de ufologia, tem muita coisa que é nessa base, é uma energia maior. Então, é preciso saber se tem ufologia, como é que é, ou o problema de efeito físico. Mas existe o efeito físico no ambiente, depende do que é. E outra coisa, se você pegar, é lógico, aquele lugar que abriu lá, é porque tinha um chakra da terra. Por que que as coisas aqui no CAEX são mais fáceis para a gente fazer? Aqui é um chakra. Ali embaixo tem um local principal do chakra da terra. Se você vai no chakra da terra, você fica, vamos dizer, reforçado em matéria de energia. O ambiente propicia aquilo. Agora, esse mato lá onde nós fomos, tinha. E ali precisou de mais... Eu tinha descoberto isso. Eu falei assim, não, isso aqui não pode acontecer assim. Por que que ocorre? Aqui não ocorre em outro lugar. Mas ali precisou de mais ectoplasmia desses efeitos que o senhor falou, por exemplo? É lógico.
Quanto maior o efeito físico, mais ectoplasmia precisa. Agora, se mexe com certas coisas, por exemplo, você vai mexer com a planta. Se ela é leve, sensível, é mais fácil de mexer do que você mexer com uma ave enorme, cheia de galho, etc. tal. Isso tudo varia. Lá o que aconteceu foram, é o arvoredo. Você está entendendo? O processo pequeno. Arbusto. Aquilo abriu. Agora, a abertura não tinha motivo. Entendeu? Agora, no tempo de baixo do sol, a situação é muito mais brava. Nesse dia não tinha sol, estava de mormaço. No mormaço é mais fácil você trabalhar com energia. Entendeu? Porque o sol ele elimina o processo. Quando eu estou falando assim, outdoor. O outdoor é muito mais difícil. No espaço livre, no tempo. Sabe, ao ar livre, é mais difícil. Muito mais. Professor, aqui na taxologia, nessas categorias de estruturas, daria para pegar um tema, por exemplo, e tentar trabalhar com esse tema em cima de cada uma delas? Pegar, por exemplo, um tema de pesquisa... Pois e... é, isso que ela vai fazer, Vai ampliar aí. Mas no caso, você poderia pegar, no caso ela vai fazer com holocéver, alguma coisa assim, né? Não, ela vai pegar aquilo que ela puder, da cabeça dela. Ela não é boba, ela tem feito isso demais. Agora, não, tem coisas aqui imensas, né? Ela tem que colocar os resumos disso. Agora, não é fácil. Revisão bibliográfica, vocês já pensaram? Só isso aí, o que, que não tem? Por quê? A revisão bibliográfica, que é o caso do livro lá que nós estamos procurando, é justamente isso. Porque você poderia ampliar o teu tema de pesquisa pegando cada um desses focos também, né? Tentando ampliar ele com essas temáticas e outras também. Agora, ó, isso aqui é o estudo da holoteca, né? Quem estuda muito essas coisas aqui é a Nara. As nossas coleções que tem lá, 275 coleções, dá uma ideia disso aqui. As tecas existem devido à suma conceitual. Tecas. A holoteca é constituída de sumas conceituais. Presta atenção. Vocês estão vendo como o assunto é importante? É difícil. Não, é. É um pouquinho complicadinho, um pouquinho complexo. Sofisticadinho. Só fiz esticadinho. Não deu para fazer compacto. Então, tive que esticar. Está certo? Sofisticadinho. Eu queria voltar para Minas, para os casos lá, das ocorrências lá de Minas. Eu vi um documentário, nessa época agora do Chico, né, de um funcionário dos Correios lá de São Leopoldo, contando que ele se interessava e ficava até fora do horário para pegar telegramas que o senhor mandava para o Chico, de livro que o senhor estava fazendo, sim, psicografado. Sim, sim, sim. E ele também era o chefe dos Correios, lá de Pedro Porto. Aí eu queria saber, se o senhor fez muitos livros assim, qual foi esse livro? Eu queria saber mais sobre isso. Não, o problema não era bem, são os livros que nós recebemos em conjunto, Evolução em Dois Mundos e Mecanismo da Mediunidade. Foram esses dois. Porque ele mandava os dados de tudo que as mensagens que ele recebia, ele mandava todo dia, para eu incorporar nas outras que eu estava recebendo, e aquilo ia encaixando. Você está entendendo como é que é? Foi assim que nós fizemos o livro. Agora, durante a temporada, ele mandava todo dia, porque o próprio Emmanuel falou para fazer assim. Tem um fenômeno em inglês que chama cross-correspondence, que é a correspondência cruzada. Esse fenômeno é o que nós estamos fazendo. Eu mandava para ele. Agora, quanto mais ficar na simultaneidade do trabalho, melhor para o serviço. Encaixa mais. É a simulcognição. Agora, ele explicou bem que o Chico estava perturbado lá com a situação pelo seguinte, o Correio demorava demais para mandar as coisas para o Uberaba. Então, ele deu um jeito de passar por cima, abrir um caminho, entende como é que é? Para aquilo chegar, porque senão, quando ele chegasse lá, eu já tinha recebido toda a parte do meu livro e a dele ainda não tinha chegado. Você está entendendo como é que é? E eu estava datilografando aquilo tudo que estava na minha mão. Então, ele mandava tudo para a gente ver como é que era. Agora, é a cross-correspondência. Isso é um tipo de fenômeno. Fenômeno parapsíquico. Fenômeno parapsíquico. Só pegar os livros lá embaixo que fala tudo isso. Cross-correspondência. Valdo. É justamente Valdo.
Esse fenômeno dos arbustos que o senhor fez há um tempo atrás é considerado uma telecinese? De quê? O fenômeno dos arbustos que... Ah, do arbusto que abriu. É telecinese aquilo ali, meu? Telecinésia? Telecinésia? Telecinesia. Telecinesia, até um certo ponto é. Agora, nós chamamos isso, é o fenômeno de efeito físico. Esse aí é um fenômeno de efeito físico grandão, igual a materialização. Você poderia citar outro exemplo que você experimentou? Coisa, não é fácil isso, porque tem que fazer uma nuvem de ectoplasmia para aquilo afastar, senão não dá. Agora, essa mesma nuvem que a gente vê quando começa a dimenéia, fica branca, é aquilo com maior intensidade. É daí que nasce o fenômeno. O senhor também fez outras experiências com relação a isso, a telecinese? Telecinesia é coisa à toa. É o fenômeno de efeito físico básico de tudo. Tem um monte deles que tem assim. Agora, o mais importante é quando você sai do corpo. Então, tem umas técnicas para isso. Eu já escrevi sobre isso tudo. O ideal é colocar um pó bem fino, tá entendendo? Tipo farinha, assim, em cima de uma mesa. Ou, se não, de um móvel. Ou de um guarda-roupa. E você põe bem na beirada da mesa aqui. E você vai para fora do corpo e dá um jeito daquilo cair no chão. Aí você faz menos esforço e precisa de menos energia. Isso tudo é técnica. Se você vem para o corpo, chega lá e o negócio está no chão, opa, consegui. Está entendendo? Que às vezes você faz tudo fora do corpo. Parece que você derrubou. Você chega lá e não fez nada. Mas ficou só na aparência. Tudo era ilusão. Como seria esse esforço? Isso aqui é alucinação extrafísica. Como seria esse esforço de você empurrar, no caso, o saco de farinha para o chão? Como seria esse esforço de você ir lá? Como seria esse esforço? Eu não estou entendendo. Como é que é esse esforço de colocar a farinha no chão? Como é que é? Não, o problema todo é você julgar a energia fora do corpo diretamente através do psicossoma. Então você põe energia e começa a pensar que aquilo lá tem que cair. Então você vai com a sua paramão, mexe, faz o que você pode, se vira. Está entendendo? Isso é bem mais difícil do que estando... Agora, ó, isso gasta energia, não é fácil, não. Isso é bem mais difícil. Agora, eu fiz fatos assim várias vezes, mas agora demora muito, não é fácil. Você tem que criar um ambiente, o autoconhecimento tem que ser favorável. Tudo você tem que criar. Entende? E você também, você dá um desgaste em você, se não tiver cuidado. Você gasta, tem muito esforço naquilo. Não é esforço emocional, mas físico. Por causa do processo da ectoplasmia. Mexe com o seu soma. Tem que fazer um preparo, todo um preparo de campo ectoplasmático. Eu explico isso, já publiquei essas coisas, tem tudo publicado. É só a pessoa seguir a técnica que ela consegue. Agora, paciência e caldo de galinha. Isso aí é só a família do Jó que consegue. É o povo da paciência. Não, não vai não. Eu não admito que uma pessoa faça isso logo de cara. Mesmo com a ajuda de amparador. Há muita inibição dentro do processo, devido à parte psicossoma, uma série de coisas. Uma outra coisa, precisa ter muito detalhe. Então, por exemplo, colocar no lugar que você tem mais energia, o ideal é no seu quarto, na sua base intrafísica, aonde o holopensene é adequado. Quanto mais você concentrar as facilidades, você vai otimizar o fenômeno. Uma outra coisa, fazer aquilo quando você está em estado de graça. Quer dizer, com mais de mega euforização possível. Aí tudo sai, tudo é possível. Agora, o fato para a pessoa caminhar, entender isso, trabalhar com isso, o ideal é ela mexer com energia em outras coisas. Então, por exemplo, você caladinho, durante uma temporada, você vai pegar um objeto e jogar energia nesse objeto. Todo dia, você joga energia, mas intensamente nele. Agora, um dia, você pega uma série de objetos, mais ou menos do mesmo jeito, e mostra para as pessoas. E chega para as pessoas que conhecem alguma coisa de energia, e fala assim, tem algum desses aí que você acha mais importante? Você vai ver o que vai acontecer. Elas vão justamente naquilo que você pôs muita energia. Às vezes pode ser o mais sujo, o mais feio, aquele que não chama atenção. A energia supera tudo. Isso é um fato. Agora, ó, outra coisa que é aquela técnica dos arbustos,
Você pega, por exemplo, uma planta que é braba, por exemplo, e arranja aí 6 vasos de samambaia. E você pega só um ali no meio e você começa a jogar energia só naquele vaso, só nele. E deixa no lugar arejado, sabe? Um local, por exemplo, de área de serviço, algum lugar que tenha muito vento, etc. tal, mas tudo igual. Agora, o que, que se passa? Com o passar do tempo, você vai ver que a samambaia que você jogou energia, ela cresce mais do que as outras. Isso mostra que a sua energia funciona. Isso aí é o jeito da gente dar para a pessoa autoconfiança. Agora, isso é impressionante. E outra coisa, tem casos que às vezes a pessoa consegue isso em 2-3 dias, mas quase sempre demora mais. Mas se a pessoa em 3 dias, a samambaia ficou o dobro das outras, como é que é possível? Tudo igual. Uma outra coisa, você tem que pegar esses vasos de outra pessoa que arrumou o vaso, que não é você, e que seja todas as samambaias iguais, tudo idêntica, tudo o mais semelhante possível, entendeu como é que é? Para não haver nenhuma injunção da sua parte ali dentro. Você fazer isso totalmente isento, imparcial. Agora, o que é bom nisso é que comprova a força da sua energia. Você vai ter muito mais confiança no seu pulso. Vale a pena pensar. Dá trabalho, mas vale a pena. Ah, só uma coisa, ajuda na questão do trabalho parapsiquismo. Como é que é? No desenvolvimento do parapsiquismo, isso também ajuda, isso, né? É lógico, mas tudo que mexe com energia desenvolve seu parapsiquismo. Pensa nisso. O parapsiquismo é que assenta os fenômenos, ou são assentados sobre os fenômenos da energia. A energia é a chave de tudo. Ela abre todas as portas. Tudo que você faz no cosmos é através da energia. Você já pensou, por exemplo, o seu nariz, geralmente você não usa seu nariz para fazer as coisas. É a energia que está atrás do crânio, que sai daqui por causa da vontade. O nariz não resolve muito. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 59 assinaturas no livro de presença, 13 perguntas presenciais, 20 perguntas online, 30 votos presenciais e 18 votos online. Hoje teremos recados do LOSH, cursos da APEX, João Paulo, debate do CAEC aos domingos, o Ivo Valente, jantar português, a AMI, o curso 40 manobras e a Adriana, o curso imersão na cosmoética. Antes, o recado do Amigos da Enciclopédia com o Eduardo. Pessoal, boa tarde a todos. Hoje nós vamos novamente aqui divulgar para vocês, alguns teletertulianos ainda não conhecem, alguns tertulianos aqui ainda não desfrutaram aqui dos benefícios do HoloServer, e a gente vai colocar para vocês aqui no telão, na internet, para que vocês possam ver como que funciona essa ferramenta gratuita para quem é amigo da enciclopédia. Então aqui vocês estão vendo o site atual, que é o enciclopediadaconscienciologia.org. Então a gente vai à direita ali, ó, no ambiente exclusivo, o Leandro está colocando o usuário, né, e a senha. Não, aí você tem que voltar ali, Leandro. Acho que você digitou demais. Ah, entrou. Ok. Então, aqui é o ambiente exclusivo, né, do amigo da enciclopédia. Nesse ambiente exclusivo, ele vê o extrato dele, a forma de pagamento que ele fez, que ele optou, o relatório financeiro, né, a arrecadação atual do Amigos. Nessa tela vocês estão vendo as cidades, todas as cidades onde tem um amigo da enciclopédia. Então o número de amigos total hoje é 359, tá? E aí você tem por estado também e por país. E aí à esquerda, né, você vai clicar ali em HoloServer. Então vamos clicar lá, HoloServer. Bom, nós vamos colocar uma palavra ali em bibliomática. Clicar em bibliomática, que é a ferramenta com as obras da Conscienciologia, vamos colocar a palavra Proexis. Vamos ver quantas citações tem o HoloServer com a palavra Proexis. Pesquisar. Então, conforme a internet, né, a rapidez, essa pesquisa é mais rápida ou mais lenta,
Aqui já está pronto. Só chega um pouquinho para a direita, Leandro, para ver o resultado ali. Ó. Mais para cima um pouquinho. Para cima, para cima. Aqui, ó, resultado. 2.000... Não dá para ver direito daqui. Aqui. 2.505 citações da palavra PROEX, do conceito de PROEX. Então, você vai fazer uma pesquisa sobre programação existencial, por exemplo, e você aí vai ter o acesso a várias obras por página, capítulo, o nome do livro, e isso direciona a sua pesquisa de uma forma muito mais ágil. E você acaba conhecendo, na verdade, ou reconhecendo conceitos de obras mais antigas, né, conceitos até também atuais, conceitos da Enciclopédia da Conscienciologia, que muitas vezes a gente acaba não tendo oportunidade de estudar de uma forma mais ágil. Né? Então acaba sendo um guia para você. Tá ok? Então esse é o Holoserve à disposição dos amigos da Enciclopédia. Obrigado. Pessoal, boa tarde. Nós da PEX gostaríamos de convidá-los para dois cursos. O primeiro deles é o Introdução à Programação Existencial. Ele é mais focado para os alunos que estão iniciando dentro da Conscienciologia, que ainda querem ter uma visão inicial, né, introdutória. Então a proposta desse curso é apresentar os conceitos referentes à PROEX, mais especificamente sobre a PROEXologia como um todo, de maneira bem acessível, de maneira introdutória. Então o curso Introdução à Programação Existencial vai ocorrer aqui em Foz do Iguaçu, no próximo final de semana, dia 8 e dia 9 de maio, sábado e domingo. Nós convidamos todos, então, que tenham interesse numa visão introdutória sobre a PROEX, sobre a PROEXologia, de maneira bem acessível, a participarem desse curso. Repetindo, dia 8 e dia 9, sábado e domingo próximos. E o outro evento que nós gostaríamos de convidá-los é o curso PROEXologia. O curso PROEXologia já é um curso mais especificamente sobre a especialidade PROEXologia, onde a gente vai poder aprofundar alguns conceitos, focado para quem já tem um conhecimento já maior sobre a Conscienciologia, tá? Já tem uma visão, já tem uma noção dos conceitos básicos da Conscienciologia, e nele nós vamos trabalhar com uma metodologia bastante variada, com estudos de caso referentes a PROEX, debates, análise crítica de determinados textos, para que a pessoa tenha uma compreensão maior do conceito do PROEX. Ele ocorrerá nos dias 22 e 23 e 29 e 30 deste mês também. São dois finais de semana. O primeiro final de semana, 22 e 23 de maio agora, e 29 e 30, o segundo final de semana. Então, todos que tiverem interesse, nós vamos fazer, como falei, estudos de caso, debates, leitura de material da enciclopédia e também técnicas bioenergéticas. Tá ok? Agradeço e até mais. Boa tarde. Hoje eu vim para falar sobre os debates de domingo no CEEC, que acontecem todos os domingos, às 15h. É recomendável para quem quer debater os pré-autores. Se você tem um artigo que você escreveu, algum tema de pesquisa, é livre para você apresentar lá. Primeiro, só tem que entrar em contato com o Flávio Amaral, professor Flávio Amaral, ou entra em contato na recepção do CEEC e eles vão entrar em contato com ele para você apresentar o seu tema. E quem quiser participar, é livre, gratuito, acontece todos os domingos a partir das 15h. E no próximo domingo, o tema é priorologia. Então, quem quiser, não é necessário entrar em lista, fazer inscrição, nada. Só ir no domingo, às 15h, ali perto do Salão das Dinâmicas, no Salão das Dinâmicas, né? E debater, trocar as ideias. E quem quiser desenvolver o seu tema de pesquisa lá, apresente lá, vale a pena, para a gente poder fazer um grande somatório de ideias. Vai ajudar quem está fazendo a pesquisa, desenvolvendo aquele tema, ou quem está querendo debater e aprendendo mais sobre isso e todo mundo sai ganhando, vale realmente a pena. E essa semana passada, domingo passado, teve o professor Mário Oliveira falando de TENEPS. E agora o tema vai ser priorologia. A cada domingo vai ser um tema diferente. Aguardamos todos. Obrigado. Pessoal, boa tarde a todos. A OIC e IAC convidam todos para o dia 15 de maio para o jantar português.
O jantar português vai ser aqui no CAEC, no dia 15, às 20 horas. Tá? É uma oportunidade para saborear a culinária portuguesa e também para saber dos eventos da Semana da Saúde que irão ocorrer em Portugal no mês de outubro. Todos sintam-se convidados. O preço do ingresso é R$ 25,00 e já está à venda na recepção do CAEC. Boa tarde. Eu gostaria de estar revendo com todos alguns detalhes sobre o curso 40 Manobras Energéticas, para aquelas pessoas que ainda estão na dúvida se devem ou não fazer o curso. Esse assunto das manobras energéticas foi abordado pelo professor Valdo no tratado Projeciologia, para quem quiser olhar, em páginas 586 e 587. Na ocasião, ele fez o sumário, né, uma listagem detalhada de 39 manobras básicas. Após a saída do Projeciologia, ele adicionou mais uma manobra, que é o banho energético. Há pouco tempo, ele começou a falar da mega euforização, né? Falar não, mostrar para a gente. Mas a mega euforização ainda não faz parte do curso 40 Manobras Energéticas. A princípio, né, eu acho que de repente a gente fala com o Mário e até ele inclui. Então, e para que serve esse curso? Nós acreditamos, né, esse investimento aqui é para isso, que é um curso focado nas manobras energéticas, vão dar todo aquele detalhamento necessário para a gente fazer um upgrade no nosso domínio energético. E a gente sabe que a partir daí é feito também um upgrade nas TENEPs, para aqueles que são TENEPsistas. Então, acho que esses são os argumentos, né, para fazer ou não o curso. Ele ocorre em dois módulos. O primeiro módulo começa daqui a menos de 15 dias, que é no dia 15 e 16 de maio, e o segundo módulo em 12 e 13 de junho. A recepção do CAEC para fazer as inscrições. Ah, e para quem vier fazer o primeiro módulo, logo depois que acabar o curso do sábado, nós temos o jantar português que o Ivo acabou de falar. Imperdível. Obrigada. Olá a todos. Estou aqui para convidar para o encontro do Colégio Invisível da Cosmoeticologia. É um encontro presencial que o colégio promove. E quem tiver interesse na pesquisa da cosmoética, é uma oportunidade para ver as temáticas dos pesquisadores. Esse encontro vai ter como tema principal a cosmoeticocracia. E nós vamos ter a apresentação de trabalhos relacionados à instalação da cosmoeticocracia na Cognópolis. Então, vamos ter depoimentos, debates dos coordenadores do Conselho dos 500, ideias relacionadas à instalação da cosmoeticocracia aqui na CCCI e outras temáticas. O encontro será do dia 20 a 22 de maio, agora daqui a uns 20 dias. No dia 20 vai ser imersão laboratorial. E o preço está bem acessível, é R$ 50,00 para o encontro do colégio, no dia 21 e 22. Acima de 60 anos tem desconto de 50%, então paga R$ 25,00 à vista. E quem tem até 18 anos também paga R$ 25,00. Mais informações pode ser comigo, Adriana, ou com a Magda Emereciano, para quem está em Foz. E os teletertulianos podem acessar cosmoeticologia@colegiologia.org. Obrigada. Para amanhã foi eleito com 14 votos o verbete função do intermissivista, da proexologia. Obrigado a todos e uma boa tarde.